Olá, sejam bem-vindos e bem-vindas à série de entrevistas do jornal Correio do Cidadão. Ao longo dos programas, entrevistamos candidatos a prefeito de Guarapuava. Saliento que foram tomados todos os cuidados de segurança sanitária. A gente só tirou a máscara para fazer essa conversa agora. A cada episódio, um dos prefeituráveis é entrevistado durante 10 minutos, sem parada do relógio nossa gravação. Ou seja, é um tempo corrido. E as respostas não têm controle de tempo, como é comum em debates, por exemplo. São perguntas formuladas pela equipe de jornalismo do jornal Correio do Cidadão, que abordam temas como saúde, educação, economia, entre outros. O objetivo dessa série é conhecer as propostas dos candidatos a prefeito de Guarapuava. Destaco que as regras dessa série foram apresentadas e aprovadas pelos representantes de cada coligação. Inclusive, todos os 7 candidatos confirmaram de maneira antecipada sua presença. As entrevistas estão disponíveis apenas em vídeo nas plataformas oficiais do Correio do Cidadão. Caso do YouTube, Facebook, Instagram e o site correiocidadão.com.br. A exibição diária é de 25 até 31 de outubro, ou seja, um candidato por dia, a partir do horário das 6 da noite ou 18 horas, se preferirem. No programa de hoje, o entrevistado é Valdomiro Batista, o Jabur do Motocross, da chapa Aliança por Guarapuava. Candidato, seja muito bem-vindo. Obrigado. Começo conversando com você sobre economia. Candidato, em um cenário de pós-pandemia da Covid-19, que tudo indica vai continuar até o próximo ano, quais devem ser o papel do poder público para minimizar os impactos econômicos? Veja bem, a economia do município de Guarapuava é muito forte. Guarapuava é uma cidade muito rica. E com a economia que nós faremos nas secretarias, cortando aqueles gastos supérfluos, será suficiente sim para nós criarmos uma frente de trabalho e através também da assistência social, nós darmos uma assistência para essas famílias que vão sofrer a hora que terminar esse auxílio do governo federal, certo? E também nós vamos dar total apoio para essas empresas que fecharam, para elas retomarem novamente suas atividades, cortando taxas, eliminando a burocracia, fazer com que elas voltem a gerar emprego e voltem para o mercado de trabalho. Certo. E se ocorrer um novo pico da pandemia o ano que vem, você pretende tomar alguma atitude assim mais radical, como fechar o comércio, como aconteceu esse ano? Não. Caso haja um pico do Covid-19, eu quero que todas as empresas permaneçam abertas, apenas vou fazer um trabalho de orientação, de uso de máscara, álcool gel e um cuidado maior. Falando do hospital regional, que está sendo utilizado hoje principalmente para tratamento de Covid, né? Ele foi inaugurado em partes em 2020. Qual que é a sua proposta para viabilizar o uso integral após passar esse período, né? Junto com o governo do estado? O que você tem em mente para o hospital? Primeiramente, como prefeito, eu quero reunir as partes interessadas, que é o povo, os médicos, entendeu? E as demais autoridades. Vamos nos reunir, vamos conversar. Se o Jabur for prefeito, eu quero colocar um secretário de saúde que entenda da saúde, mas que tenha tempo para o povo, que tenha tempo para visitar os postos de saúde e, naturalmente, para agir de uma maneira junto com o governo do estado para que o hospital regional venha dar um resultado cada vez melhor para a população. Candidato, falar um pouco de gestão agora, gestão pública. Em um possível mandato seu como prefeito, o senhor prevê uma reforma administrativa na questão do secretariado? A SECOM, a Secretaria de Comunicação, ela foi muito batida, digamos, na Câmara, por causa da questão dos recursos que vão para ela. Você pretende continuar com a SECOM? Pretende fazer uma Secretaria exclusiva de Cultura, porque hoje ela é integrada com a Educação? Veja bem, eu quero diminuir drasticamente o número de secretarias, criar alguns departamentos. Eu quero diminuir muito o repasse de valores para algumas secretarias que gastaram mal o dinheiro da população. Vou citar um exemplo: Secretaria de Esportes era tocada com 850 mil, chegou a 1 milhão e era suficiente, mantinha-se o esporte bem em Guarapuava. De uma hora para outra foi para 4,5 milhões, acabou o esporte em Guarapuava e onde foi parar esse dinheiro? Então, eu vou tomar atitudes
que realmente vai incomodar aqueles que vivem da coisa pública, entendeu? Eu vou fazer aquilo que é bom para o povo. E a Secretaria de Cultura tem alguma ideia sobre isso? Veja bem, a Secretaria de Cultura eu quero beneficiar principalmente o artista local, certo? Eu vou juntamente com os interessados, como os outros, eu não quero ser arbitrário, eu quero tomar uma decisão ouvindo o pessoal da imprensa, ouvindo o pessoal da educação, da cultura e favorecer o artista local, entendeu? Nós precisamos desenvolver os nossos artistas aqui e desenvolver a cultura também para os nossos jovens e crianças. Essa seria uma pauta sua na área da cultura, porque a gente recebeu uma pergunta da Binati Martinez, que a gente abriu um prazo para que os internautas se manifestassem enviando perguntas, e ela perguntou sobre a sua pauta para o desenvolvimento da cultura na cidade, de uma possível gestão sua. Então seria esse caminho? Seria esse caminho, tanto que eu nem estou falando isso, mas uma das pessoas que eu vou convidar seria o Celso Costa, que é um cantor aqui, para fazer parte do Departamento de Cultura. Porque a reclamação é que os artistas de Guarapuava são esquecidos, certo? Então a gente vai convidar uma pessoa do gabarito dele para cuidar parcialmente dessa pasta. Mudando de assunto, candidato, vamos falar sobre urbanismo e infraestrutura de Guarapuava. Guarapuava tem pronto e aprovado pela Câmara de Vereadores um plano de mobilidade, que propõe a construção de 2 novos terminais de ônibus, a construção de ciclovias também e o aumento das calçadas no centro. É possível viabilizar essas obras nos próximos 4 anos? Não, naturalmente, não só é como deve, não só no centro como nos bairros. Entendeu? Eu, como prefeito, eu quero colocar a nossa pedreira 24 horas em funcionamento com um britador para diminuir gastos, entendeu? Nós vamos ter pedra, brita, nós vamos ter cascalho, nós vamos ter toda a matéria-prima que precisa para essas obras, para que nós venhamos a comprar somente o cimento, entendeu? E usar a mão de obra do município mesmo, entendeu? Para deixar mais barato essas obras. E vamos cuidar da periferia. Aquilo que é a obrigação do município, que é o passeio público, que é 1,5 metro, isso nós vamos fazer. Nós vamos cuidar dos bairros e também da área central. Ciclovia, por exemplo, na Manuel Ribas, eu quero jogar para o canteiro central. Quero melhorar ela e jogar para o canteiro central para que haja mais espaço para estacionamento para o comércio. Ok. Voltando a falar de esporte, mas agora de um ponto específico, o campo municipal de Guarapuava fica ali do lado do ginásio Joaquim Prestes, né? É possível pensar num estádio municipal, talvez não naquele espaço, né? Mas um estádio, uma arena pós-esportiva aqui para a cidade? É possível, desde que seja algo que seja prioridade pela população, certo? Porque hoje a minha prioridade às pressas é saúde, é criar um parque industrial para gerar emprego, às pressas, trazer indústria de fora, benefício fiscal e um projeto habitacional de baixa renda. Eu não quero nunca mais ver famílias morando em cima de banhado. Feito isso, aí eu vou pensar em estádio. Mas no momento, a prioridade é o povo mais pobre. Ok. Vamos passar para outro ponto então, candidato. Agricultura. Há um projeto da Secretaria de Agricultura e Abastecimento do Paraná para incentivar a produção de uva em Guarapuava. Inclusive, a gente, no Jornal Correio Cidadão, fez uma matéria sobre isso não faz muito tempo. O senhor acredita que esse ramo pode gerar emprego e renda no campo? É possível. Uva, porque a nossa região é propícia a isso. Não só a uva, mas como diversas outras culturas, entendeu? O que eu vou fazer? Eu vou usar a experiência de todos os ex-secretários que passaram pela Secretaria de Agricultura e ver os acertos e os erros. Juntamente com isso, nós vamos colocar uma pessoa adequada, que entenda da agricultura, já existe esse nome, a gente visitou diversos agricultores, já existe um nome grande em Guarapuava, para assumir e desenvolver também a agricultura familiar. Eu quero incentivar a criação de frango caipira e de diversos outros animais que venha fomentar o comércio de carne em Guarapuava. Ok. Outro ponto, candidato, a educação. Candidato, uma discussão polêmica ocorrida em Guarapuava neste ano foi a oferta de vagas em creches em meio período. Como o senhor vê a oferta dessas vagas em Guarapuava? Deve ser em período integral para todos?
Veja bem, uma discussão que já vem há tempo falando meio período ou integral. Eu sou favorável àquela mãe que trabalha que fique em período integral. Mas nós precisamos de mais creche, às pressas. Porém, a partir do momento que você constrói uma creche, você precisa de um diretor, de um professor, disso, daquilo. Aumenta os gastos. Então, a princípio, o que nós vamos fazer? Nós vamos aumentar o número de salas nas creches existentes. A partir do momento que nós construirmos novas salas nas creches existentes, nós só vamos precisar de professores, entendeu? E vamos, principalmente, praticamente dobrar o número de vagas. A partir daí, nós vamos começar a construir novas creches naquelas localidades que precisam, tipo Jordão, precisamos de mais creche na Vila Planalto, diversos bairros de Guarapuava, certo? Então, esse é o caminho. Candidato, ainda na área da educação, a implantação de um colégio militar em Guarapuava já recebeu aprovação do governo do estado, mas ainda isso não foi posto em prática, né? Uma unidade de ensino nesses moldes pode melhorar o ensino aqui no município? Naturalmente, eu sou favorável. Principalmente não houve eles falarem em colégio militar, mas o colégio militar foi proposto aqui por pessoas que são de partido socialista, entendeu? Colégio militar é uma pauta de pessoas de direita, entendeu? Então, eu vou incentivar, claro que eu vou incentivar. Eu quero ver aqueles jovens que poderiam estar aí em um caminho ruim, vindo para um colégio militar, tendo uma educação diferenciada e um respeito pelo nosso país e pela nossa cidade. Candidato, eu gostaria de agradecer sua presença, nós chegamos agora ao nosso tempo limite. Muito obrigado e sucesso. Agradeço ao Correio do Cidadão e a todos que irão nos assistir, que Deus abençoe. Sempre eu digo que Deus escolha aquele prefeito que for o melhor para o povo, não por nossa vaidade. Um forte abraço. Obrigado.